location. Let's focus on communication, cause I just need the time and place. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês. Por favor, não notem a minha voz, é que a minha voz está horrível. Hoje acordei super rouca, sabem? Cheia de expectoração, não sei porquê, mas by the way, vamos continuar. Então pessoal, hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês, tá? Muito bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Como vocês viram, hoje eu trago-vos aqui mais um study vlog, que eu sei que vocês adoram. Eu também gosto muito de gravar e hoje é um dia merecido para gravar um study vlog, para eu estar aqui convosco, porque é o seguinte, Isauritos. Hoje eu vou gravar um study vlog de história. Como vocês sabem, eu estou em humanidades, décimo ano, por isso história, para quem não sabe, é a disciplina assim base do curso de humanidades. Literatura também é muito importante, mas história é assim a disciplina assim mais importante, vá. E assim, amanhã eu vou ter teste de história, vai ser um teste bem complicado, vai ser um teste com muita matéria assim diferente. Assim, apesar de já ter começado a estudar na sexta-feira, é muita matéria e hoje, domingo, fiz uma coisa que não devia ter feito, que era ter deixado assim as partes mais difíceis para hoje, lembrando que o teste é já amanhã. Eu decidi gravar então o study vlog para passar esta tarde de domingo a estudar convosco. Vou mostrar como é que eu faço assim os meus resumos. Vou também experimentar algumas técnicas de estudo diferentes, sabem? Eu em história costumo ser uma pessoa que costumo fazer sempre resumo. Porque eu confesso que o resumo é assim a minha forma de estudar preferida. Acho que consolido melhor a matéria de história assim. Mas como eu tenho muita coisa para estudar, eu acho que estar a fazer só resumos vai ser muito maçudo. E eu não tenho tempo para isso. Por isso eu vou tentar experimentar fazer também alguns esquemas. Porque eu ouço muita gente dizer que experimenta usar esquemas, é mais simples. Por isso eu vou tentar para ver no que é que isto vai dar. Espero mesmo que corra bem e sinceramente confesso que estou um pouco assim estressada para o teste amanhã, o que não é nada bom, porque isso só faz pior. Vou também tentar relaxar e não vou estar assim. É claro que devemos estar assim um pouco preocupados. Não preocupados, não é? Mas assim, lembrar-nos que o teste é importante, mas eu não vou estar com aquele pensamento de ai, tenho que decorar isto, tenho que lembrar isto, tá? Eu vou estudar ao meu ritmo, à minha maneira, vou tentar dar o meu melhor e é isso, Isauritos. Bom, quero já dizer que se gostas deste tipo de vídeos, de study vlogs, estudos, resumos, etc, não te esqueças de deixar já o teu like aí em baixo. E se caís de paraquedas neste vídeo, quer dizer que és muito bem-vindo, não te esqueças de te inscrever aqui em baixo no canal para fazeres parte da nossa família Isauritos. Bom, então, neste momento, se eu não me engano, é mais ou menos uma da tarde, tá? Eu ainda não almocei, vou almoçar agora. Eu acho que é muito importante nós comermos antes de estudar, não é? E eu acho que depois do almoço, para mim, é a hora em que eu sou mais produtiva, sabem? Tanto a nível de estudos como a nível do canal. É sempre depois do almoço que eu gosto de editar os meus vídeos. Por isso, agora eu vou almoçar. Vou só assim deixar já as coisas mais ou menos planeadas. Assim, a professora deu-nos os tópicos do teste, que eu acho que, sinceramente, é fantástico. E devia ser uma coisa que todos os professores deviam fazer, porque ajuda muito e facilita muito, porque nós já sabemos mesmo o que é que temos de estudar, sabem? Portanto, eu tenho aqui os tópicos do teste. Olhem, é isto tudo que eu tenho que estudar. Cada pontinho deste é um tópico e cá atrás tem mais umas coisas que eu tenho de ver e eu já deixei tudo mais ou menos organizado. Ontem à noite já estive a ver algumas coisas. Sexta-feira lá na aula também estive assim a passar para o caderno alguns conceitos importantes. O que eu vou começar por fazer é mais ou menos rever o que eu já tinha estudado nos outros dias para depois então passar para a parte dos resumos da matéria de hoje. But first eu vou almoçar e é isso, Isauritos. Assim, os materiais que eu vou usar basicamente esta tarde para estudar são os materiais que eu uso normalmente nas aulas. Vou usar os marcadores da Stabil Azul. Como vocês sabem, eu estou a fazer aquela técnica do color code, que é aplicar uma cor a cada disciplina. E a minha cor de história é o azul, portanto vou usar os meus dois marcadores da Stabil, 3, contando com o Swim Cool. Vou usar também as minhas canetas da Staedtler, aquelas fininhas. Vou usar uma caneta Bic normal para escrever, que ela está toda ruída, mas pronto, não me julguem, sou uma pessoa que adora roer canetas. Vou usar também a minha caneta preta da Stabil. Pronto, são os materiais assim normais para fazer resumos. Vou usar também a minha brush pen da Tombow, que eu adoro para fazer uma espécie de lettering para o título, acho que fica super bonito. E já agora não liguei as linhas, tá? Eu sei que elas estão horríveis, tenho o verniz tudo a saltar, mas eu depois vou pintá-las quando acabar de estudar. Ora então, como é que eu faço os meus resumos? Olha, eu tenho aqui este resumo que eu fiz ontem à noite sobre uma parte da matéria que é muito importante, que é a expansão agrária, não é? Que é
que é a parte da agricultura, quando a agricultura começou a expandir-se, etc. Bom, e então, para fazer este tipo de resumos, que é basicamente onde eu me baseio, assim, para estudar, não é? Eu começo por pegar no meu livro, neste caso o meu livro é este aqui, que se chama Linhas da História, e eu tenho deste livro 51 páginas para estudar. É verdade, mas assim, os testes de história, pelo menos para mim, os testes de história são sempre assim, 50 e tal páginas para estudar. Só que o que eu faço é filtrar aquilo que é mais importante, sabem? Por exemplo, neste tema aqui, que são os poderes e crenças, a geografia política, os impérios, os reinos, os senhorios, etc., eu pego no meu marcador da Stabil, que neste caso é este, para esta disciplina, e sublinho aquilo que eu sei que é mais importante e que eu tenho assim mais ou menos a certeza que vai sair para o teste, sabem? Neste caso, nesta matéria, é praticamente tudo, porque é uma matéria assim muito teórica e muito complicada de estudar, mas por exemplo, aqui mais para a frente, olha, isto aqui foi o que eu já estive a estudar ontem, que é o que eu coloquei neste resumo aqui. Por exemplo, esta parte das rotas comerciais. Eu sei que o que eu vou ter mesmo de saber aqui é esta parte, o que eu vou ter de colocar no meu resumo é isto. Esta técnica é a técnica que me ajuda mais, sabem? Filtrar aquilo que é mais importante e aquilo que eu tenho de saber para pôr nos resumos. Alguns resumos já tenho mais ou menos planeados no caderno também, por isso não foi necessário sublinhar aqui. Eu tento sempre pôr tudo só numa folha, sabem? Não passar para outra. Às vezes, matérias mais carregadas tenho que fazer um resumo de 2 páginas. Algumas informações ponho post-its. E é assim, basicamente, como eu faço os meus resumos. Então, pessoal, here I am again. Calma que eu não sei bem onde estou nem quem sou. Então, Isaris, cá estou eu. Neste momento, se não me engano, são mais ou menos 4h30. Acho que já passa das 4h30. Eu já estou há mais ou menos 2h30 a estudar, sem parar. Agora eu tipo, já cheguei assim, já estudei um módulo inteiro. O que me falta já muito pouco. E é uma matéria diferente. Aliás, é uma matéria que já saiu no teste passado, por isso acho que é mais fácil, não é? Como vocês viram, eu fiz vários resumos, eu também fiz alguns esquemas e também fiz outra coisa que eu particularmente gosto muito de fazer também, que é pegar nos conceitos, colá-los em post-its e pôr aqui no início do livro, porque acho que facilita assim para decorar e também é bom para antes do teste dar assim uma lidazinha. Então, como agora são quase 5 horas, eu acho que vou fazer uma pausa, não é? Porque já estou há muito tempo aqui a estudar. Vou comer alguma coisa, vou fazer assim uma tosta e um chá, assim um jantar, ou calma, assim um lanche muito bom para descansar. Portanto, vou fazer uma pausazinha, mais ou menos, sei lá, uma hora não, mas meia hora mais ou menos para comer. Depois vou continuar assim, nada muito pesado. Eu desta vez tentei não estudar assim de uma forma muito pesada, sabem? Eu até estou a sentir-me mais ou menos fresh, mas ao mesmo tempo acho que estou pronta assim para fazer o teste, sabem? É muito importante nós irmos para um teste com um pensamento fresh, sem nervos. E é isso que eu estou mesmo a tentar fazer. Ainda por cima estou aqui no meu quarto, assim sozinha, com a janela e enrolada no meu roupão, sabem? O ambiente onde nós estamos é sempre muito importante. Depois tenho que ver se tenho outros trabalhos de casa. Espero bem que não, não é? Porque, sabem, isso é uma coisa que eu pessoalmente não
percebo muito dos professores saberem que nós temos testes e mandarem trabalhos de casa, mas pronto, by the way, vamos fazer o quê? Portanto, depois vou ver isso. Depois, acho que fugindo um pouco ao tema de study vlog, não é? Mais para um daily vlog, acho que depois vou editar um vídeo, porque eu não gosto assim de deixar-vos um fim de semana sem postar vídeo, por isso depois vou editar um vídeo, arrumar a mochila e assim descansar, sabem? Assim, recompensar-me por ter passado a tarde a estudar. É muito importante nós recompensarmos também depois de estarmos a estudar. Ah, queria também dizer só uma coisinha rápida. Se gostas assim deste tipo de vídeos assim relacionados com estudos e material escolar, não podes esquecer de seguir-me lá no meu StudyGram, tá? É isaura.studies, vai estar aqui escrito para pesquisares lá no Instagram, tá? E seguires, porque lá nós estamos muito mais interligados assim no que toca a estudos. Nós lá debatemos muitas coisas sobre estudos, eu posto assim os meus resumos, posto também algumas ideias assim que passam pela minha cabeça e também no meu Instagram normal, que é isaura.oficial, tá? E agora sim, vou lanchar. Acabei de estudar, finalmente. Neste momento não faço a mínima ideia de que horas são, mas devem ser mais ou menos, não sei, umas 7:30, não sei, talvez 7, é para aí, para estas horas. Então eu acabei de estudar, já está tudo revisto, eu acabei por fazer mais alguns resumos e depois estive assim a lê-los todos outra vez, que é para dar uma coisa, uma revisão final, e agora pronto, está, já não vou estudar mais, porque eu acho que daqui para a frente tudo o que eu fizer já vai ser sobrecarga, sabem? E só vai, assim, piorar e, assim, estressar mais um pouco, sabem? Por isso agora, it's done, a história está arrumada, amanhã o teste, desejo-me boa sorte, tá? Vai correr tudo bem, temos que pensar positivo e é isso. Bom, Isaurice, então, antes de terminar este study vlog, agora, não é, ainda neste tema de escola, eu ainda tenho trabalho de casa para fazer, sim, eu estive a ver agora aqui na minha agenda e tenho um teste de literatura para fazer, não é? Que novidade, para quem está em literatura, décimo ano, pelo menos para nós estamos sempre a fazer textos e a nossa professora está sempre a mandar fazer textos, mas pronto, é literatura, escolhemos, por isso agora tem que ser. Então, pessoal, foi isso, espero mesmo muito que vocês tenham gostado deste study vlog, sabem, gostei muito passar esta tarde a estar convosco, acho que foi muito bom para mim, assim, partilhar o meu estudo, sabem? Ajudou-me, assim, a concentrar-me mais e a esforçar-me mais para dar um bom exemplo, sabem? Espero mesmo muito que vocês tenham gostado, não se esqueçam de deixar o vosso gostei aí em baixo, espero que as dicas, assim, que eu vos dei neste vídeo tenham-vos ajudado também. Não se esqueçam de comentar aí em baixo como é que o vosso ano escolar está a correr, se já começaram os testes, como é que correram os testes, tá? Que eu tenho a certeza que vai correr tudo bem e quero desejar também muita boa sorte a todos, tá? Então foi isso, Isaurice! Um grande beijinho para vocês e tchau!